Fala rapaziada, Neguinho na área. Sejam todos bem-vindos e galera. Hoje eu vou mostrar para vocês como vocês pegarem a arma do Dexter. É uma arma muito boa, é uma arma rara e icônica. Não é aquela arma que você vai deixar equipado sempre, mas é sempre bom ter algumas armas aí de reserva, se você quiser usar. E também é do Dexter, né, cara? O Dexter aí, para quem já fez o prólogo, sabe que o cara é vacilão. Então vamos lá e pegar essa arminha aqui, que ela é bem bacaninha, bem gostosinha de jogar. Galera, a localização pra você pegar essa arma vai estar aqui embaixo, ó, vamos é, distanciar aqui a câmera, né, está aqui pro lado direito do mapa, tá galera, vem aqui todo do lado direito, aqui do lado de Santo Domingo, vem aqui pra direita, só aproximar aqui no final da estradinha aqui, tá galera, vocês vão vir até aqui no final e a gente vai seguir aqui para baixo, beleza galera, ó. Eu tô no comecinho da estrada, depois isso aqui é só vem reto, vem reto aqui, segue a trilha, tá, galera? É bem de boa, é bem simples, tá? Vamos aqui retão. Beleza? Vamos dar a volta, vem de carro, tá, rapaziada? Porque aqui é bem longe. E aqui, cara, aqui vai estar tá o gorducho. Lembrando, rapaziada, esse vídeo aqui vai conter spoilers, tá? Até o prólogo. Se você já fez o prólogo do jogo, é quando aparece a logo do Cyberpunk 2077. Aqui não vai ter spoiler pra você, não. Mas se você não quiser saber nada sobre o jogo, nada sobre o prólogo, aqui vai ter spoiler, tá? E dito isso então, galera, agora eu posso falar aqui que o Dexter tá morto, cara. Todo mundo viu que fez o jogo aí. E a arma dele vai estar tá aqui, ó. Plano B. Essa é a arma muito massa. É uma arma rara icônica, tá? Aqui em cima da minha tela, vou pegar ela. Pronto. Peguei ela. Vamos ver como é que ela é. Deixou aqui no inventório. É, Deixou aqui nela. Plano B. E ela está aqui, galera. Ela é uma arma rara icônica, tá? Ela não é uma arma tão boa, mas ela cabe bastante munição, você pode atirar demais nela. E vamos fazer um teste com ela, com certeza, né? Deixa eu equipar ela aqui, beleza? Tá equipada e vamos lá. Ah, galera, e lembrando pra vocês: se você vir aqui, aqui vai ter um freezer aberto e vai ter um corpo aqui que vocês podem explorar, tá? Então explora tudo que tem aqui, já que você já veio aqui pra pegar a arma. Então faz tudo que tiver aqui nos arredores, talvez tenha algum item aqui, beleza? Agora bora lá testar nossa arma. Já tô aqui com ela. Acabei de voltar aqui. Área hostil. Eu não sei qual que é o nível dos carinhas aqui, mas vamos tentar, ó. Já vou pular. Olha como é que ela atira, ó. Não tá arrancando muito porque o nível dos caras é muito alto. Olha como é que tá. Mas ela é basicamente isso, tá, galera? ó. Cabe bastante munição, tem muita coisa. Deixa eu dar uma corrida aqui, porque senão vai dar tudo errado. <laughs> Mas ela, cara, a munição dela tá ali 6260, cabe muita coisa, muita bala, que a munição dela é muito boa mesmo. E é isso aí, rapaziada. Rapaziada, então é isso aí. Se você curtiu esse vídeo, deixa seu gostei aqui embaixo, galera. Não esqueça e se inscreve aqui embaixo. Todo dia temos vídeos aqui de Cyberpunk. Tem dia que tá tendo 3, 4 vídeos. Tamo dando a louca aqui fazendo a limpa no Cyberpunk. Várias armas lendárias, coletes, tudo lendário, tudo de Cyberpunk. Você acha aqui no canal? Então se inscreva aí. Abraço do nego. Tamo junto sempre. Valeu e fui!